Peggy 18. On this land, I am torn. Part of me wants to fight and repel all outsiders. The other part of me is the outsider. In the name of liberty, I will fight the enemy. Regardless of their allegiance. While men of courage write history of this day, the future of our land depends on those who are truly free. E aí, pessoal da House of Play, pessoal, alegria no meu canal no YouTube, beleza? Aqui falando Alberto, trazendo mais um vídeo e dessa vez, atendendo a vários pedidos aí, mais uma vez estou trazendo um trailer legendado com informações do jogo, tá? Dessa vez é o Assassin's Creed 3, isso mesmo. É, só que antes de começar aqui o vídeo, eu vou logo avisando que são informações aqui que eu tô no site, óbvio, tá no site aqui, e esse site deu informações do dia 5 do 4 de 2012, mas tem algumas informações atualizadas, tá? Não sei se são informações novas ou são antigas, mas não venha comentar aí que você já sabe de tudo que está se passando no vídeo, que nem foi no vídeo do God of War, tá? Se você já sabe tudo, não assista o vídeo, beleza? Então, vamos lá. Aqui tem, no site tem várias coisas, como eu já falei. Então eu vou citar só algumas, tá? Não vou citar todas, porque tem bastante informações aqui. Eu vou citar algumas que eu achei interessante, beleza? Uma delas é que a lâmina escondida, além da lâmina escondida, né, que a gente tinha lá nos personagens, ele vai usar um tomahawk, tá? Eu acredito que vai ser um tomahawk parecido com o do Coden, que ele vai jogar um machado, não sei se era machado, se era um negocinho. Mas ele também vai usar um tomahawk. O Connor, que é o personagem do jogo, ele também vai usar arma de fogo, arcos e flecha, facas, martelo e uma espada dupla, beleza? Além disso, vai usar um fio com lâmina. Eu lembro que nos Assassin's Creed anteriores, não sei se nos anteriores mesmo teve, mas no primeiro que eu joguei, ele usava um fio, né, pra enforcar o cara. E esse fio agora, nesse jogo, Assassin's Creed 3, vai ter uma lâmina. Não sei como que vai ser essa lâmina, mas vai ter. Apenas para puxar os inimigos das árvores, prateleiras e pendurá-los quando eles estão em uma altura elevada, tá? Não vai ser pra enforcar mesmo como era no primeiro jogo que eu já citei aqui. A história do jogo vai se abranger nos anos 1753 e 1783, tá? Connor será capaz de caçar um pouco, caçar animais, né? Vai ser um pouco semelhante a Red Dead Redemption. E só pra dizer aí que não vai ser como o Red Dead Redemption, né? Vai ser uma coisa tão grande, isso é uma coisa tão grandiosa como era na produção do estúdio da Rockstar. O animal caçado vai ser descartado. Descascado. E o método de matar os animais dependerá do valor das peles adquiridas, tá? Adquiridas, legal. O jogo vai ter mais de 30 diferentes espécies de animais. Eu acho que é uma boa diferença aí de animais, né? Pra gente colocar no jogo. Porque, se eu não me engano, no Skyrim tinha mais ou menos esse número, era mais, né, não lembro, mas do tempo que eu joguei o Skyrim, eu só vi o mesmo tipo de lobo. Então acredito que no Assassin's Creed 3 agora a gente vai ter uma variedade melhor e maior de animais, né? Não sei se vai ser animais
questão de ser animais caçáveis, que você vai poder caçar, ou alguns animais que você não vai poder caçar. Isso, essa informação ainda não tem ainda aqui nesse site, tá? É, o tamanho da área desabitada em Assassin's Creed 3 vai ser 1,5 vezes maior do que a de Roma, tá? No Assassin's Creed Brotherhood. Isso vai ser uma coisa bem bacana aí, quem gosta de explorar no jogo. Quem gosta de ir pra de um lado ao outro da cidade procurando missões aí. E também, sei lá, fazendo besteira que nem eu fazia no Assassin's Creed 1. Saía feito louco aí, matava um civil, ficava correndo pra um lado e pro outro. Era bacana. Era a única diversão que eu encontrava, mas enfim. E além disso, vão ter efeitos de muros invisíveis. É, não sei como que vai ser isso, não sei se é aqueles muros que tinha no Brotherhood, porque no multiplayer você não podia passar, tinha meio que uma parede invisível, né? Não sei se vai ser isso, ou se é alguma coisa do próprio jogo pra você, vamos dizer assim, tal missão, você não pode ir pra um lugar, ele prende, tá? Ele vai limitar a cidade, beleza? Você também poderá realizar, semelhantes aos jogos anteriores, o salto de fé. Desta vez você pode saltar de uma árvore alta para o feno, tá? É uma informação aí para quem gosta do Assassin's Creed. Você também vai ter ações semelhantes aos jogos anteriores, tá? Eu acho bem bacana isso, porque características aí do primeiro tiveram no segundo, né? Característica do segundo a gente teve aí no outro e assim por diante. É sempre bom um jogo levar uma coisa boa de um jogo anterior, principalmente sendo uma franquia do Assassin's Creed, né? Que muita gente gosta. Teve o Brotherhood aí que veio com algumas melhorias, teve o Revelation também que veio com algumas melhorias, enfim, e ele também vai levar algumas delas para esse Assassin's Creed 3, tá? Que mais? O jogo também vai incluir crianças. Sim, o jogo vai incluir crianças. Eu não sei se vão ser crianças NPCs, ou se vão ser crianças, vamos dizer assim, que você vai interagir com ela de acordo com o desenrolar da história, tá? Sei que os NPCs vão se interagir, isso vai ser uma coisa bem bacana. E além disso, o Assassin's Creed 3 vai ser capaz de rastrear traços com a ajuda de cães. Ou seja, aquele negócio de ter mais de 30 espécies de animais, a gente já pode dizer que o cachorro, né, os cães aí vão fazer parte desse jogo. É, já que a gente vai poder rastrear traços aí com a ajuda de cães, então os cães vão ajudar a gente a desenrolar alguma coisa, descobrir alguma coisa, dependendo da missão que você fazer, tá? Não sei se vai ser também um cachorro que você vai ficar lá, vamos dizer assim, um cachorro de estimação, você vai ter sempre do seu lado ali quando você precisar. Ou de acordo com a missão, né, de acordo com a fase, você vai ter lá aquele cachorro pra você utilizá-lo, beleza? Uma informação bem interessante também é que os oponentes serão utilizados como escudo vivo. Tá? E isso é uma novidade aí, tá? Esse negócio de você colocar um cara como escudo. É uma novidade no jogo, não teve nos jogos anteriores. É bem bacana porque você coloca lá o seu inimigo lá na frente e fica lutando com os outros. É uma coisa interessante. E só uma correção também, aquele negócio da corda lá que eu falei, que eu tinha jogado no primeiro, que eu degolava o cara com a corda, não teve. Eu liguei isso com o Hitman, que não teve nada a ver. Isso também vai ser uma novidade, tá? E essa lâmina sai junto a um Hidden Blade. Esse fio, né, que você vai degolar o cara, você vai usar com a lâmina. E essa lâmina vai sair junto com o Hidden Blade, tá? Uma última informação aqui, só pra gente finalizar o vídeo, é que Assassin's Creed 3 terá um sabor para os fãs da história e da história do Desmond. Ou seja, é um jogo que vai finalizar a história do Desmond. Pra quem não sabe, Desmond é aquele que revivia, né, o pessoal, ele sempre que tava aparecendo aí em todos os jogos. E ele vai estar de volta nesse, que é o jogo que vai finalizar a história dele, tá? Quem gostou aí da história do Desmond vai poder ver o seu final, beleza? Então eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, tá? Eu tive uma ajuda aí no Skype aqui do JP, quem gosta do Assassin's Creed, ele tá aqui comigo na chamada, ele foi corrigindo algumas coisas que eu fui falando aqui. Então, ele tava me ajudando aqui, obrigado JP, o canal de JP vai estar aqui na descrição. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Mais trailers legendados eu vou estar trazendo pra vocês. Eu sei que vocês estão gostando de alguns trailers legendados. Eu trouxe aí do Black Ops, do God of War Ascension. Trouxe também do Ghost Recon, não.
eu trouxe de uns 3 jogos já, e eu sei que vocês estão gostando, com certeza mais jogos aí eu vou trazer, mais informações sobre Assassin's Creed 3 que eu tiver, eu vou trazer aqui pra vocês, tá, novas informações, perto do lançamento, depois da E3, e quando sair novas informações também, beleza? Então é isso, valeu, não esquece de avaliar o vídeo aqui embaixo, tá, mais uma vez, obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui, e falou! Sniper rifle.